Chegou em Parnarama mais nova floricultura, com várias opções em plantas ornamentais, vasos e suprimentos para deixar sua casa ainda mais agradável. A Floricultura Flor de Mãe está localizada na Rua Timon, próxima à Escola Mestre Tibério, no Galpão do Empreendedor. E neste Dia das Mães, teremos várias opções de presente para você presentear a pessoa mais importante de sua vida. Faça-nos uma visita. As mais lindas flores e plantas você encontra na Floricultura Flor de Mãe, a sua casa com mais amor. Faça seu pedido pelo nosso WhatsApp 99 984 48 83 23. Floricultura Flor de Mãe, a sua casa com mais amor.